Este é um avião rápido forte, está a ver se não se vai na questão. Este é um avião para corpo, só a ter conta. Está a ser mandado para andar muito mais pouco, ou uma cidade amarante. E chora, para abrir meu lugar. Este é o avião de primeiro lugar. Eu vou lugar. Primeiro, e abri o outro para barro. Para cá hoje, e abri o outro para barro. Если я хочу стукнуть по корпусу, значит нужно опустить корпус, потом нанести удар. А не руку опустить, а потом нанести. Это неправильно, понятно? Все, тренировка закончена.